Pessoal, estou filmando aqui as criancinhas. Amanhã eu vou trocar essa caminha, botar uma limpinha. Deve ter xixi ali pra caramba. E botei a comidinha dela. Tá quente isso aí, filho. Ainda não esfriou não. Ainda tá morno ainda. Agora, o interessante foi isso aqui, né? Tive que botar isso aqui porque essa sem vergonha aqui, ó, essa canalinha aqui, tava com meu fígado, né, safada? Fígado tudo meu, né? Tá quente ainda, filha. Não tá legal. Tive que esconder aqui por causa dos outros. E aqui estão os outros, né? Essa sem vergonha aqui, ela tava passando direto, né, e roubando os outros filhotinhos. Eu cheguei aqui uma hora, tinha uns 17 aqui e a outra lá nada. Né? Aí eu peguei aqui ao bel prazer, né? Quem é filho de quem aqui, agora eu não sei mais. Elas estão se alimentando, as duas estão alimentando as crianças. Tá aqui servindo de banquinho aqui, é pra não cair, ó. Pra não cair isso aqui, né? Aqui, pra não cair aqui. Então eu tive que improvisar isso aqui. Pra poder... Amanhã eu vou instalar aqui uma porta e vou tirar essa sem vergonha daqui e deixar só a outra. E a Foguita? Ela tá com doença do carrapato, cara. Não tava comendo nada, não tava deixando fazer. Você pode sair daí. Então agora tá bem melhor. Já tomou acho que 4 doses, né? Já. Ela tá 2 dias tomando, vai tomar agora a quinta vez. Né? Tomar doxiclina. Tá bom, filho? Deixa eu esfriar um pouquinho mais. Não, mas mesmo assim comeu o fígado todo, né, safado? Deve ter mais fígado aí por baixo aí que eu botei o montão. Né? Ai, os bichinhos dormindo, olha os anjinhos dormindo. Pelo amor de Deus. Olha só que maravilha. Né, filho? Tudo Botafogo, né, filho? Tudo Botafogo, que coisa. Vamos filmar o outro lado também? Aqui. Separação aqui, ó. Parece as duas Alemanhas. Essas duas Alemanhas, um muro. Muro de Berlim. Porque a canalinha pega... Não, filha, não reclama não. Quando você tava aberto, você não bancava valente. Tá melhorando, né, safada? Tá aqui os anjinhos, ó. Tudo Botafogo, ó. Olha só que maravilha. Um por cima do outro. Pô, impressionante que todos estão vivos. Todos. Vamos ver se vai assim até o final. Olha lá a boquinha aberta do safado, olha lá. Pera aí, Foguita. Foguita, vai pra lá. Foguita, já tá melhorando, agora tá ficando empolgada, né? Bota mais água pra você que tá muito vazio ali. Tá? Valeu, pessoal, um abração aí. Uma boa noite, daqui a pouco eu vou dormir que o corpo tá pedindo. Pedindo cama. Tá? Um abraço.